Oi, Tamires do Resenha dos Sonhos, e hoje tem as leituras do mês de novembro. Novembro foi um mês meio atípico pra mim de leituras, porque eu li vários contemporâneos, e basicamente o meu mês foi de ler contemporâneos e de riscar livros da minha meta literária, porque estávamos um pouco atrasados, não é mesmo? Com várias coisas, então eu tive que dar uma corridinha aí com algumas leituras, e eu vou contar pra vocês então. Vou começar falando sobre as três HQs que eu li esse mês, duas delas a gente já conversou no vídeo da maratona 24 horas do Sleep, que foi o melhor que podíamos fazer da Tibui, saiu o texto escrito sobre ele lá no blog, e Downtown, esse aqui é uma HQ sobre síndrome de Down, e esse aqui é uma HQ que fala sobre uma família que fugiu da guerra do Vietnã nos anos 70, acabou se mudando para os Estados Unidos, e aí a Tibui, que é a autora, ela era uma criança na época, e ela começa a recontar não só a trajetória deles, dela, mas também um pouco da história dos pais e de como eles eram de universos completamente diferentes e acabaram se vendo dentro dessa situação. Aí também fiz a leitura de Ghost World, Danielle Clowes, essa aqui é a edição especial de 20 anos. Já tinha ouvido falar sobre essa HQ, mas eu não sabia muito bem sobre o que ela falava realmente, e é um retrato da adolescência de duas jovens que são bem diferentes, mas que estão se encontrando ali no período de você terminar o ensino médio e escolher uma faculdade. Tá bem bonita. Essa edição tem vários extras no final, né, falando sobre a criação das personagens e algumas capas comemorativas, enfim. Tá bem bacana essa edição. Não vou fazer essa lista de leituras por ordem, vou falar agora para vocês sobre os contemporâneos que eu li, jovens, porque foram vários, que foi meio surpreendente, porque não é o meu estilo de livro. Mas eu comecei o mês também com um livro dentro da maratona, que foi uma história de verão da Pag Gonçalves, que é sobre uma jovem que tá também na transição ali do ensino médio pra faculdade, e ela tá tendo que se despedir de algumas coisas na vida dela. Então foi uma experiência legal, porque ela tá se mudando pra São Paulo, tá deixando a cidade no interior, e eu consegui me relacionar um pouco, porque por mais que não tenha sido exatamente nesse momento, né? Eu saí do interior para vir para Porto Alegre quando eu me formei, não quando eu entrei na faculdade. Mas eu consegui me relacionar com o sentimento e entender um pouco do que ela estava passando. Depois, o outro contemporâneo que eu li foi O Ódio Que Você Semeia, da Angie Thomas. Foi um livro muito especial, assim, um livro que eu consegui tirar várias coisas. Esse é um daqueles livros, assim, onde você se dá por conta de uma série de coisas que estão ao seu redor o tempo inteiro e que às vezes passa super batido. E que não deveria passar. Então, a gente tem uma protagonista negra aqui que vai ver o melhor amigo dela ser morto por um policial sem ter feito nada. Ela é a única testemunha. Ela mora num bairro ali que é predominante de pessoas negras, então as pessoas estão juntas ali. Então, tem uma comunidade, essa comunidade tem regras. E ao mesmo tempo, onde ela pode ser a única pessoa que pode dar justiça pro amigo, também isso tem consequências. E talvez só a palavra dela também não seja o suficiente pra polícia punir um deles. Então, é um livro que vai trabalhar sobre todas essas coisas. É um livro com matemática. Deveria ter muito mais voz, porque tem poucos livros que falem, né, sobre a juventude negra e que trabalhe não só essas questões mais assim fortes, mas também com mais naturalidade trazer esses personagens para dentro das histórias. Como é que tá o índice de negros agora? Mas é muita gente, sabe? E a gente não vê essas pessoas sendo representadas nas histórias. E eu acho que a Angie Thomas trouxe aqui uma história que é muito especial por causa disso. Fiz uma outra leitura que também eu não achei que eu fosse ler agora, mas um dia eu acordei e disse, vou ler este livro, que foi O Tartarugas Até Lá Embaixo, do John Green. Foi uma leitura muito especial, porque eu tava esperando uma coisa e o livro era bem diferente do que eu tava esperando. Pela sinopse, você acha que vai ser uma road trip, como já houveram outras tantas aí do John Green, mas não é, e eu fiquei bem surpresa por isso. A Asa, ela é uma personagem muito intensa, dentro da sua maneira. Eu vou gravar uma resenha separada para esse livro, porque eu quero falar um pouquinho pra vocês de como eu me senti também enxergando essa trama e da minha própria relação com o John Green, já que eu li praticamente todos os livros dele. Eu acho que valeu a espera dos fãs por esse livro. Acho que ele tomou a decisão correta de só lançar quando ele se sentisse seguro sobre isso e contar uma história bacana. Aí eu já tinha ficado tocada com Tartarugas Até Lá Embaixo, resolvi pegar outro Young Adult, que foi o Estamos Bem, da Nina LaCour. Como eu gostei desse livro, gente. Eu já tinha ouvido algumas pessoas falando sobre ele, mas eu não sabia muito bem o que esperar. Eu achei que ia ser um livro sobre relacionamento entre duas garotas, mas não é isso, sabe? Isso não é nem a pontinha do iceberg, que é essa história. É uma história sobre solidão, sobre luto, sobre superar o medo de estar só. Fiquei muito tocada por essa história, eu me identifiquei com várias coisas aqui. E é uma leitura super rapidinha. Esse livro tem 200 páginas, 220 páginas, e eu li ele assim muito rápido. Eu absorvi muita coisa, eu senti muita coisa fazendo essa leitura, então já deixo aqui a minha recomendação também. Vou tentar gravar uma resenha separada para conversar um pouco mais com vocês sobre essa história. Aí o quinto contemporâneo
livro foi Vacas, da Dan O'Porter. Esse livro aqui, quando ele me foi oferecido, eu fiquei mega empolgada com essa capa e com a proposta dele, né? Nem toda mulher quer ser princesa. Aí depois eu fiquei tipo, ah, não sei se eu quero ler esse livro. Ele tava me olhando ali. E aí eu comecei a ler bem desanimada, pra ser bem sincera pra vocês. Só que o livro se acendeu pra mim de uma forma muito especial também. É um livro que tem uma bandeira feminista, mas ele não é um livro pras pessoas se abrirem pro feminismo. Ele é um livro pras mulheres entenderem o que significa feminismo entre nós mesmas. Porque é ridículo que se peça feminismo pro mundo quando nós mulheres não exercemos isso, as nossas semelhantes. E esse é um livro que vai falar sobre isso, que vai falar sobre três mulheres que estão em momentos completamente diferentes da vida delas e que julgam muito, e julgam a si e as outras. E ao mesmo tempo em que julgam as outras, buscam por direitos. E é muito louco isso, porque a gente julga o tempo inteiro na nossa cabeça. E esse livro tá aqui exatamente pra dar vários tapas na cara a respeito disso e fazer a gente repensar um pouco isso. Acho que o julgar, às vezes, ele é um pouco inevitável. Os pensamentos na nossa cabeça são meio loucos. Mas repensar, sabe? Eu li lendo e, meu Deus do céu, que absurdo. Certas coisas que a gente faz, né? Não é nem que os outros fazem, que a gente faz, que eu faço. Então foi muito especial essa leitura e eu super recomendo se você é mulher, basicamente. Acho que esse livro vale muito a pena pra abrir um pouco a cabeça e entender que a gente ainda é muito preconceituosa e muito machista com a gente. Vai sair resenha pra você separada desse livro, onde eu converso um pouquinho mais sobre isso, mas foi uma leitura muito legal. Agora que acabou esses contemporâneos tudo aí, que não sei o que aconteceu esse mês, o primeiro livro de fantasia que eu li esse mês, meu Deus do céu, foi Uma Tocha na Escuridão, da Sara Tahir, também foi dentro da maratona. Eu não gostei desse livro tanto quanto eu achei que eu gostaria. Eu achei o livro fraco, eu achei o livro tomando uns vieses dentro da história que... Fazia um ano que eu tinha lido Uma Tocha na Escuridão, mas eu tinha a história bem fresca na minha cabeça. Sabe quando você entra pra dentro de um livro e você não reconhece aquele mundo mais? Porque tem tanta coisa sendo inserida dele que não tinha vindo nem dica no livro anterior. Ou eu tô completamente esquecida, pode ser também. Mas assim, tem uma coisa que é inserida nesse livro, né? Uma coisa paralela que fica acontecendo com um dos personagens. Que além de eu já ter meio que visto isso um pouco no Temor do Sábio e não ter gostado, eu não gostei aqui de novo. E me pareceu uma coisa completamente fora da mitologia que eu tinha sido apresentada no primeiro livro. E aí parecia que eu tinha pegado aqueles personagens que eu achava que conhecia bem e colocado eles numa outra situação que não era bem o que eu queria. As coisas que tinham me chamado a atenção no primeiro, da personagem feminina principalmente, que eu achei que ela deu umas burreadas fortes, assim. Umas coisas que ela se dá por conta só no fim do livro. Eu já tava tipo, menina, o que você tá fazendo? Os amor que surge assim do nada também. Enfim, eu vou tentar gravar uma resenha pra vocês também em breve, pra gente conversar um pouco mais. Eu não tenho livro físico, por isso não mostrei pra vocês. Eu li em e-book. Depois, gente, eu li um livro que eu acho que a resenha vai sair essa semana pra vocês. E foi O Labirinto dos Espíritos, do Carlos Ruiz Zafón. Eu chorei tanto no final desse livro. Tanto, tanto, tanto. As últimas 80, 60 páginas. Porque, nossa, essa história representa tanto na minha vida. Assim. Então, chegar aqui, sabe, nesse livro. E é muito louco, porque por mais que eu tenha recém relido os livros, quando chegou aqui, porque aqui o Zafón pega todo mundo, basicamente todo mundo que ele usou nos outros três livros e de alguma forma eles são inseridos, mencionados ou arquitetados dentro dessa história pra que tudo, absolutamente tudo, se conecte. E é uma história linda demais, é uma história que tem várias pistas ao longo do caminho. Se você não leu O Labirinto dos Espíritos ainda e você vai ler, presta atenção toda vez que aparece um nome de um livro, tem quem escreveu esse livro e o ano que ele escreveu, porque é muito louco e é muito legal você ir pegando essas pistas ao longo e ficar pensando, como assim isso aqui é o real? E também é muito, muito, muito especial como o autor termina essa história e dá justificativa para o nome dos livros, para o nome da série, para as assinaturas de autor. É muito especial, é simplesmente muito especial. E por mais que A Sombra do Vento ainda seja o meu livro favorito da vida, foi o primeiro e foi o que eu me apaixonei. Pra mim, Labirinto dos Espíritos é o melhor livro dos quatro e realmente ganhou aí um espacinho muito especial na minha estante e na minha vida de leitora, porque já estou com saudades. Depois de todos esses tipos, precisava de uma coisa super levinha, então eu li Alma, da Gayle Carriger. Essa resenha pra vocês, já comentei um pouco, foi uma leitura super divertida. Eu me surpreendi um pouco, porque eu tava com... Eu queria fazer essa leitura e eu tava com medinho por envolver vampiros e ter lobisomens e tal, mas o livro tem uma pegada muito divertida. É difícil explicar, gente. Não foca em explicar a mitologia de vampiros. É assim, ó. Tem uma sociedade, eles estão inseridos dentro da sociedade e a autora pré-entende que a gente entende o
que são vampiros lobisomens, então não precisa ficar aquela coisa, também não precisa ficar inserindo altas novidades, tipo, eles brilham no escuro, não tem isso. E tá num... na era, esse livro se passa na era vitoriana, com um pouco mais de evolução tecnológica, então é um tipo um steampunk, e tem um quê de romance de época também, então uma mistura de coisas que funciona muito bem sobre a personalidade da protagonista e do Lord Macon, que é o oposto masculino, assim, que vai interagir com a protagonista. Então eu gostei bastante dessa leitura, recomendo. Como eu falei, já tem resenha pra vocês aqui no canal. Aí, gente, depois eu disse, vou começar a ler um livro aí. E aí devorei, que foi Outlander. Livro 4, parte 1, Os Tambores de Outono. Eu falei no meu vídeo de livros que ainda faltavam pra concluir em 2017. Se Outlander ficar pra 2018, então eu não vou ficar tão triste, gente. Esse primeiro livro aqui, e aí assim, se você não é um super mega ultra fã de Outlander, você tá lendo essa série meio emburrada, se você ler esse livro aqui, vai te dar uma bruxura. Porque esse primeiro tomo aqui é realmente muito devagar, é muito mais um desenrolar de uma coisa que a gente já vinha acontecer, que a gente já vinha vendo acontecer. E eu fiquei chateada, sabe? Porque esse tipo de separação que foi feita pela editora, por escolha editorial, é péssimo, sabe? Minha reclamação já mudou de porque é caro comprar dois livros, sendo que o segundo tomo eu nem tenho, pra o quanto isso pode desmotivar as pessoas a lerem. E eu fico brava porque essa é uma série muito legal, que as pessoas deviam ler, que talvez não sintam vontade de seguir em frente, porque vão pegar esse primeiro tomo aqui e não vão entender que essa é a introdução desse livro. Mas tenho aqui boas 500 páginas, é uma introdução longa, mas é uma introdução. E não é assim, tipo, não acontece nada. Mas não é aqueles acontecimentos, né? E aí o segundo tomo, que eu também já li. Risquei Outlander, já li meu Outlander de 2017, yay! O segundo parte do livro é eletrizante, assim, é muito legal. Eu tava um pouco preocupada, porque a segunda parte traz mais de uma personagem que eu ainda não tinha adquirido simpatia. Eu tenho várias coisas dela que eu ainda não sou meio assim. Mas ficou tão legal e é tão divertido e tem tantas partes muito bacanas. Enfim, eu gostei muito, muito, muito do segundo tomo, mas esse primeiro aqui me entristece. Eu li o segundo tomo em e-book, porque eu não tenho livro físico. Até pensei em comprar na Black Friday, porém estava caríssimo do mesmo jeito. Não, acho que não baixou um centavo. E já tava tipo, ai, quero ler o quinto livro já. E eu, não, Tamir, então vai ler o quinto livro, porque você tem 17 calemaços pra ler até o final do ano e você quer ficar lendo Outlander. Não vai ler Outlander. Falando em metas literárias para arriscar, gostaria de dizer pra vocês que falta apenas um livro para eu cumprir os meus 10 para ler em 2017. Porque este mês eu li Gone, O Mundo Termina Aqui, do Michael Grant. E... não sei, gente. Não sei. Eu acho que eu teria gostado mais desse livro se eu tivesse lido ele há 3 ou 4 anos atrás. Agora é o tipo de história que eu não consigo mais. Esse livro aqui é dos princípios da distopia, então ele traz aqueles clichês, super clichês. A história é de um acontecimento onde todo mundo acima de 15 anos desaparece. Então fica, o mundo é tomado por adolescentes e crianças. Então o nível da discussão, enfim, de qualquer coisa... pra 14 anos. É 14 anos, né? 15 anos. É. Acho que eu não tô errada. Aí tem umas pessoas com poderes. Enfim, a história não assentou direito pra mim. Eu não curti muito, assim. Mas eu tinha curiosidade com essa história. Tinha botado na minha lista ali. No momento, não pretendo dar continuidade. Até porque sei que o último livro não saiu aqui no Brasil. Mas isso não seria um impedimento pra eu continuar a leitura. Mas não funcionou direito pra mim. E eu acho que é o tipo de história, como eu falei já, que teria funcionado muito melhor se eu tivesse lido ela 3, 4 anos atrás. Porém, riscado da minha lista, agora falta só um livro pra cumprir os meus 10 pra 2017. Estou muito feliz. Vocês estão vendo como eu tô feliz com as minhas leituras esses meses? Estou muito feliz. Ai, gente, eu quero mostrar um livro pra vocês, mas primeiro tenho que mostrar o outro. Que é o livro do mês do Vórtice Fantástico, do mês de novembro, que era Brigadas Fantasmas, do John Scalzi. Esse aqui é a continuação do Guerra do Velho. Foi uma das minhas melhores leituras de 2016. Eu tava super, super empolgada com esse livro. Eu ainda gosto mais de Guerra do Velho. Eu achei Brigadas Fantasmas meio pombo. Mas assim, não é que o livro seja ruim. É só que eu tinha criado expectativas pra ele que não foram concretizadas aqui. Porque eu queria que coisas fossem mais exploradas e elas não foram. Eu queria que a história tivesse um olhar diferente, ela não teve. Então, frustrações minhas de leitora que criou expectativas. Mas o livro é bom e tem uma narrativa muito legal e tem capítulos espetaculares de constatações incríveis que esse autor consegue fazer com relação à humanidade e a gente criar outros questionamentos. Enfim, foi um debate bem legal também. Gente, último livro do mês. Eu quero
apresentar pra vocês o meu orgulho de 2017. Nenhum livro que eu terminei esse ano me deixou tão feliz quanto esse meu calcanhar de Aquiles, que foi conquistado. Gente, eu li esse livro em janeiro de 2015. Eu não fiz resenha e o livro simplesmente foi deletado da minha cabeça. Eu não sei o que aconteceu. Eu esqueci todo o livro. Eu sabia de um acontecimento no começo e algumas pequenas coisinhas, assim, pontuais dentro do livro. E o resto da história desapareceu da minha cabeça. E aí eu queria concluir essa trilogia, porque tá na minha meta de trilogias pra concluir este ano. E eu não lembrava do segundo livro. Então eu precisava reler o segundo livro. Reli Trono do Sol, A Magia do Anoitecer. Me surpreendi com várias coisas de novo. Que, tipo, faz zero sentido, porque eu já tinha lido o livro. Eu não sei onde é que eu estava com a minha cabeça quando eu li o livro, mas foi muito legal e eu fiquei muito mais empolgada pra ler o terceiro livro agora. Eu vou fazer resenha desse livro pra vocês, pelo amor de Deus, agora, dessa vez, porque eu não quero me esquecer dele de novo. E agora parece que se eu não faço a resenha, eu vou me esquecer dele. Mas eu senti falta de uma coisa muito importante aqui, que foi a continuação do desenvolvimento da linguagem, do mundo que o S.L. Farrell começou a construir no Trono do Sol. Que foi uma das coisas mais especiais, assim. E eu não sei se eu tinha me dado por conta disso quando eu fiz a primeira leitura, mas com a segunda leitura foi o que eu senti falta. Mas foi muito legal e agora estou super empolgada para ler o terceiro livro em dezembro. Uns tantos livros que eu preciso ler em dezembro. E é isso, gente. Essas foram as minhas leituras do mês de novembro. Esse foi um vídeo de leituras meio bagunçado, porque eu resolvi separar mais por setores do que realmente pela minha ordem na hora de ler. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me conta aqui embaixo quais desses livros vocês já leram, o que vocês acharam, como foi o mês de leitura de vocês. Meu mês foi estranho e ao mesmo tempo foi um mês de leituras felizes. Então não esquece de deixar o seu joinha aqui embaixo para me ajudar na divulgação, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!